A propaganda é atrativa. A Dalva comprou uma casa aqui na esperança de realizar um sonho. Eu já estava cansada de morar em Goiânia e queria um lugar mais tranquilo, né? Então, vim buscar aqui Trindade. Eu gosto daqui de Trindade, então acho que aqui era mais calmo e tudo. E a qualidade de vida, né? Menos poluição. Após eu mudar para cá, eu vi esse transtorno todo aqui, né? Então, todo ano a mesma coisa. Um pesadelo também vivido por vários outros moradores do residencial Maria Monteiro em Trindade. São tantas crateras e buracos que mais parece que o setor está se abrindo ao meio. Essa galeria aqui, quando chove, destampa, né? Então fica difícil, né? Nós temos animais aqui. Esses dias eu tive que sair correndo e pegar meu cachorrinho, né? Então a gente tem medo, né? Nossa equipe de reportagem esteve neste mesmo local em outubro do ano passado, mostrando essa cratera de mais de 4 metros de profundidade. O buraco foi tampado há 2 meses, mas a obra parece estar indo água abaixo, literalmente. Parte do fino asfalto foi levada pela enxurrada. Mais à frente, uma outra cratera tão grande quanto a antiga se abriu e já alcança metade da rua. Essa junção de problemas traz um risco muito grande, tanto para quem é daqui, mas principalmente para quem não é. O que a gente está querendo evitar aqui hoje é trazer um problema maior. É, às vezes, amanhã um trabalhador vir se machucar gravemente aqui, ou até mesmo vir a óbito, que não seria novidade. A gente tem vários casos de pessoas que não conhecem um bairro, entram no bairro e aí se deparam com esse tipo de problema que é gravíssimo. Então, o que a gente quer evitar aqui hoje é um mal maior. Esse cano mais fino é o que leva água para a população e está assim, exposto. Até para quem vem até o setor só para trabalhar, a situação é complicada. Tanto chovendo, nem anda nessa rua aqui. Carro, então, para passar nesses buracos aí não passa. Tem que dar a volta para outro rumo, sabe? Porque senão cai dentro do buraco, prega no barro ali. O problema começa no setor de cima, o Ponta Caiana. Muito grande a força da água aqui, só o asfalto não resolve. Tem que colocar as drenagens de água aqui, que são as manilhas, até o córrego logo abaixo, né? Sem as manilhas, o problema vai continuar aparecendo novamente. Essa é a Alameda das Gardênias e fica na divisa dos setores Ponta Caiana e Maria Monteiro aqui em Trindade. O asfalto parou bem aí. É que as máquinas encontraram pelo caminho um obstáculo gigante. Essa cratera que se abre a cada chuva que chega. A altura passa dos 3 metros. Mais um ponto problemático para quem mora e transita por aqui. Hoje a nossa maior reivindicação, né, é a Alameda das Gardênias, que deveria ser uma alameda, uma rua bonita, né? Já tem alguns anos que começou esse investimento. Acredito que muito dinheiro público jogado fora, né? E fica assim, abandonado. Vem caminhões, eles trabalham, de repente abandona, não dá satisfação, né, do dinheiro que é investido, dessa obra, de quando vai retornar. E isso já tem uns 7 anos que está arrastando. Acabar de fazer esse assalto aqui que eles estão fazendo, que tem anos que eu estou vendo, mexendo que isso aqui nunca terminou. E fazer um asfalto, né, para fazer benefício para a família, para o povo aqui da rua, de todo mundo, né? A Gleiciene tá de malas prontas para se mudar do setor por causa de tantos problemas. Eu mudei para cá tem 8 meses. Eu já vou mudar sábado, porque devido aqui, colégio é muito distante, as dificuldades para ir até o colégio, é muito mato, muito matagal e as ruas precárias. Não gostei daqui. A dificuldade que é muito grande devido a gente ter criança pequena. A rua que margeia o parque, um atrativo para quem busca um lote aqui, vive cheia de lama e carros atolados. Os moradores só querem que obras com resultados definitivos sejam feitas. Poder ter o básico no nosso setor para todos nós que moramos aqui, entendeu? Mas está sendo difícil isso. O buraco já foi tampado várias vezes. A gente não está falando só do problema se repetir. A gente está falando de um desperdício de dinheiro público, porque toda vez que vem e tampa o buraco, isso tem um custo para a prefeitura. E quem arca com esses custos é a população. Então, o que a gente precisa aqui é de uma solução definitiva.